Bom dia, gente. Vou me arrumar, eu já volto. Pronto, gente, terminei. Agora eu posso dar bom dia pra vocês, decente. Como é que vocês estão, gente? Eu tô indo pra faculdade hoje, meu dia vai ser muito longo. E vocês viram me pedindo pra fazer vlog e tal. Então, hoje eu vou fazer. Agora eu vou pra minha segunda missão do dia, que é aqui. Colocar um monte de pote na minha mochila. Então, vamos lá. Agora sim, tá garoando só pra variar e não cabe mais nada na minha mochila. Simplesmente banana. Foca no lock da pessoa. Meu ônibus, gente. Oi, gente, tudo bem? Voltei. É que de manhã é sempre uma correria, gente. Então não adianta falar muito com vocês. Acabei de sair da aula e vou ficar aqui na faculdade, porque semana que vem é minha semana de provas. Então eu preciso estudar muito, porque esse período tá punk. E na verdade esse período tá muito chato, gente. Meu Deus do céu, sério, tá muito chato mesmo. Aí agora eu tô aqui na sala de estudos que tem aqui na biblioteca e vou ficar aqui estudando. Tô com fome já, mas eu não vou comer agora, vou deixar pra comer mais tarde. Vou mostrar pra vocês. Ó, essa sala aqui tem mais duas ou três salas. E só tem eu aqui, graças a Deus, que daí eu posso estudar em paz, cuidando das minhas coisas, entendeu? Então é isso, gente, eu vou agilizar aqui com essas coisas, porque tem muita coisa pra fazer, meu Deus, muita. Gente, acabei de almoçar. Sério, eu tava com muita fome, Jesus. Aí eu nem gravei porque tinha um monte de gente lá e geralmente as pessoas não gostam de ser gravadas e eu também tenho vergonha. Então o que a gente faz? Não grava ninguém.
Mas agora que eu comi, eu vou voltar lá pra biblioteca pra ver se ninguém pegou o meu lugar, né? Que eu acho muito difícil. Ai, a gente tem que atravessar a faculdade inteira. Olha, eu já tava indo pro lugar errado. Tem que atravessar a faculdade inteira pra ir lá naquele negócio, naquela lanchonete que eu tava comendo, porque lá eles deixam esquentar no micro-ondas a comida, entendeu? E naquela ali eu acho que eles não deixam. Então eu tenho que voltar lá na biblioteca de novo. Vamos lá, né? Gente, vou escovar os dentes, porque tava bom aquele almoço, tava maravilhoso. Mas pense, alho e cebola. Então eu vou escovar os dentes porque tá difícil. Pronto, gente. Vim e voltei aqui pra sala. Até tem ali uns cadernos, pelo jeito de uma menina. Mas não tem ninguém aqui. Só tô eu. Graças a Deus, porque daí eu posso pôr uma musiquinha, entendeu? Pra eu copiar enquanto eu estudo. Porque eu adoro fazer isso. Gente, estou indo pra minha casa. Graças a Deus, é 1h13 agora. Gente, olha o tamanho da minha mochila. Tá explodindo ficar aqui, minha filha. Estudante de educação física raiz, entendeu? Não tem nada dessa levar só caderno. Eu gosto de levar a casa inteira na bolsa. E agora eu tô indo pro ponto pegar o ônibus. Graças a Deus. Ai, gente, cheguei. Graças a Deus. Nossa. Que empenho. Aí, se a minha mãe vê ela. Se a minha mãe vê ela aqui, mas ela não tá em cima do sofá, ela tá no meu colo. Ai, gente, sério. Não, vai parar. Tô. Ai. Meu Deus, eu tô com um sono assim, ó. E não sei o que tá acontecendo. Desce, filha. Tô com muito sono, gente do céu, muito sono. E segunda-feira é sempre um dia difícil, né? Daí hoje lá na faculdade eu não fiquei muito tempo, eu fiquei mais ou menos umas 2 horas, eu acho. E aí eu já vim pra casa, porque na verdade eu queria mesmo era fazer mais um... organizar, sabe, um pouco do conteúdo. E aí eu organizei um pouco do conteúdo da matéria de treinamento que eu tô tendo. Mas tem muita coisa, eu vou ter que, tipo, todo dia dar uma organizada, sabe? Porque é uma das matérias que eu mais tenho conteúdo. Gente, acho que é a matéria que eu mais tenho conteúdo. E aí, amanhã, provavelmente, eu vou ficar lá na faculdade de novo e quero dar mais uma organizada nos conteúdos. Então, gente, eu tava aqui editando o vídeo e eu vi que eu simplesmente não terminei de fazer o vídeo. Hoje já é domingo. Eu gravei aquele vídeo na segunda-feira e eu tô morta porque eu fiquei a semana toda estudando. E aí amanhã eu tenho prova de lutas, tenho que entregar o trabalho de lutas. Na terça-feira eu tenho prova de treinamento. Na quarta-feira eu tenho que entregar um trabalho de cinesiologia. E tenho que entregar um trabalho de nutrição e tenho prova de cinesiologia. E prova de nutrição. É, e daí agora eu acabei de terminar um dos trabalhos que eu tenho que entregar amanhã de treinamento. E eu tô assim muito cansada. Meu Deus, eu tô muito cansada, gente. Mas é isso. Eu só vim aqui pra me despedir de vocês. Tá bom? Ótima semana pra vocês. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Dá um joinha nesse vídeo. Se inscreve aí no canal. Tá bom? Beijo, gente!